Olá, meus amigos e minhas amigas, está dada a largada para a declaração do Imposto de Renda 2023. É isso mesmo. Paulo, mas não é dia 15 que começa? Sim, dia 15 começa o prazo de entrega. Mas a notícia de primeira mão que eu tenho para te dar é que a Receita Federal acabou de liberar o programa da declaração para preenchimento da declaração do Imposto de Renda de 2023. Olha aqui na minha tela. Você pode acessar o site da Receita Federal, vou deixar o link aqui abaixo na descrição, né, o site do GOV, para que você possa baixar de forma antecipada o programa e começar a preencher a sua declaração. Então você está ganhando aí mais 5 dias, né, passar talvez o final de semana recolhendo a documentação, se antecipar e poder entregar a sua declaração já de primeira e conseguir até mesmo receber de forma antecipada essa restituição também, né, pegar os primeiros lotes de restituição. Então, uma notícia de primeira mão, você pode entrar no link que está aqui abaixo, tá? Você vai acessar lá o portal do GOV, baixar o aplicativo no seu computador, lembrando que o prazo de declaração para entrega, né, começa no dia 15. Então, você pode preencher, mas vai entregar somente no dia 15. E você pode também fazer pelo ECAC. Eu já baixei aqui o programa, tá? Aqui é a cara do novo programa, com algumas novidades, conforme eu já falei no outro vídeo, que eu vou deixar o link aqui em cima para você que não assistiu. Então, vá lá, baixa o seu programa da declaração do imposto de renda e começa a separar a documentação, né? Você que vai fazer a sua própria declaração, você que vai fazer o preenchimento, ou se você não quer fazer no programa, você precisa acessar o ECAC para poder fazer esse preenchimento. Bem, essa é a novidade que eu tenho para você nesse dia de hoje. Acesse, baixe o programa da declaração e se você tem alguma dificuldade para fazer a sua declaração de imposto de renda, eu tenho uma novidade para você. Então fica aqui no vídeo e assista essa chamada que nós temos aqui agora para você que precisa de assessoria e consultoria para a sua declaração. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. O período para a entrega da declaração do Imposto de Renda de 2023 está se aproximando. Mas fique tranquilo, a Prezo Contabilidade cuidará de todo o processo do seu imposto. Separe seus documentos, organize as informações necessárias para o acerto de conta com o Leão. Não deixe para a última hora. Evite o pagamento de multas por atraso. A Prezo Contabilidade conta com uma equipe especializada em análise tributária, buscando a maior restituição de imposto de renda ou menor imposto a pagar. E para mais informações, WhatsApp 21 99628 8316. Tá esperando o quê? Vem fazer sua declaração de imposto de renda com a Prezo Contabilidade. Seu sucesso, nosso alvo.